Oi, gente, tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é segunda-feira. Chegamos em casa ontem, né? Que nós fomos viajar pra Angra dos Reis. Depois, no domingo, a gente foi pra uma chácara que eu não gravei pra vocês, mas em Angra dos Reis eu gravei. Ontem chegamos muito cansados em casa. Eu capotei, né? Cheguei em casa, descansei e acordei tarde hoje. E aí tô organizando a casa, porque tá bem bagunçada. Só que eu comecei a passar muito mal. Eu não sei o que tá acontecendo, gente. Eu tô tendo muita ânsia, muito enjoo. Muito, muito, muito mesmo. Tô muito mal. Não é de hoje. E aí eu só tô tomando Dramin, Dramin, Dramin. Só que o Dramin me deixa com muito sono. Com muito sono mesmo. Então, tipo, sem condições de tomar Dramin de dia, gente. Porque eu fico derrubada, mano. O Dramin me derruba demais. E aí, tô aqui enjoada, passando mal. Não sei o que está acontecendo, mas tô muito, muito, muito enjoada. Até parei de fazer o que eu tava fazendo. Mas é isso. Vou começar um vlog aqui pra vocês. E vou gravar o que eu vou fazendo hoje, na segunda-feira, tá bom? Tô lavando roupa, tem um monte de roupa pra me lavar, juro. O chão está cheio de roupa, porque eu separei tudo no chão, né? Tô lavando roupa, tô limpando a casa, vou gravando pra vocês conforme eu for fazendo as coisas na segunda-feira, tá bom? Agora deve ser umas 6 horas da tarde, gente. Comecei super tarde de fazer as coisas aqui, mas é isso. Olha isso, tanto de roupa pra me lavar, gente. Coloquei tudo aqui no chão, porque aí eu vou separando e vou colocando na máquina. E as que eu tô já lavando, tô deixando aqui nessa bacia pra mim poder estender depois tudo de uma vez. Acabei de lavar as roupas jeans, agora eu vou separar mais roupa aqui e ir lavando. Louça também já tá ok. E aqui é roupa do varal que eu peguei pra poder guardar. A cama e o quarto tá ok também. Né? Tá umas baguncinhas ali, mas eu vou organizar. Gente, tô voltando a gravar agora. Agora já é 9 horas da noite. Eu parei de gravar porque eu estava passando muito mal mesmo. E eu não queria tomar Dramin porque, como eu falei, acho que eu comentei com vocês, Dramin me deixa derrubada e eu queria organizar a casa, não queria dormir aquela hora. Então, se eu tomasse o Dramin, eu ia ficar muito mal. E aí, acabou que eu não fiz mais nada, deitei, fiquei esperando passar um enjoo, não sei o que eu tenho. Quase fui no médico, tô me sentindo melhor agora, mas se voltar um enjoo, provavelmente eu vou pro médico. E eu tô ficando direto assim, não sei o que está acontecendo. Mas enfim, agora é 9 horas, eu tô me sentindo bem melhor. Mostrei pra vocês que ia lavar roupa e tal, no final não lavei quase nada, gente. Fiquei deitada hoje, perdi praticamente o dia inteiro, mas enfim. Vou mostrar pra vocês como tá. A sala eu já organizei, a cozinha só tá as roupas no chão, né? Porque eu tinha separado pra lavar. Mas eu vou organizar as bagunças agora, deixar a sopa pra amanhã. E é isso. Conforme eu for fazendo as coisas aqui, eu vou gravando pra vocês. Acho que eu vou lavar o banheiro também. Só pra vocês contar o banheiro não tá muito sujo, mas eu quero manter, entendeu? Então, acho que eu vou lavar ele também. Mas aí eu vou gravando pra vocês, tá bom? Gente, tô aqui pegando algumas coisas pra poder levar pro banheiro, né? Que eu vou dar uma lavada. Peguei alguns produtinhos aqui pra levar pro banheiro. E já estou enchendo um balde aqui com um pano, porque por fim já seco, já deixei ele na frente do banheiro, porque quando terminar de lavar já vou secar o banheiro. E eu tô usando álcool, tá? Com água. E esse desinfetante aqui, que é muito, muito, muito cheiroso mesmo. Vou usar ele no banheiro. Já trouxe aqui as coisas pro banheiro. Eu vou fazer um vídeo específico mostrando os produtinhos que eu uso, tá? De limpeza de casa, em modo geral. Então eu não vou mostrar muito nesse vídeo aqui pra vocês, mas é o básico pra limpar um banheiro, tá? E aí eu vou começar a tirar as coisas daqui de cima, ó, essa decoração, eu mudei, inclusive aqui ficava o porta, escova de dente, essas coisas, eu coloquei essa decoração, coloquei o porta-sabonete aqui pra parte de baixo. Enfim, gente, vou limpar aqui o banheiro, tá bom? E já volto aqui com vocês, quando eu finalizar tudo, eu volto aqui com vocês. Finalizei aqui o banheiro, ó, tudo brilhando, muito limpinho. Agora eu vou terminar de arrumar o quarto. Ó, o quarto eu preciso tirar essas coisas em cima da cama, né, gente? A cama tá organizada, o quarto também tá limpo, só essa bagunça em cima da cama. Viemos aqui no mercado pegar algumas coisinhas, né, vida? Que tava precisando em casa. Não tem melancia, né?
Nossa, porque dá vontade de comer melancia. Mas aqui é o quê? Manga? Vou levar uma manga, então. Nossa, da hora isso daí, hein? Tá, você acha que tá boa? Tá. Acho que tá até melhor que as outras. Vou levar esse daqui. Nossa, é diferente isso daqui, né? É chantilly isso aqui de cima? Da hora. Vamos. Quanto você acha que vai dar? Ah, amor, vou falar pra você. Ultimamente as coisas estão muito caras. Mas pegar uma pouquinha coisa já dá mó. Acho que vai dar 100 reais. 100? É. Acho que vai dar um pouquinho mais. Sei lá, uns 110, 120. Gente, bom dia. Estamos no dia seguinte aqui. E ontem eu não gravei mais nada pra vocês porque eu estava passando muito mal. E aí eu tomei um banho, fui descansar. Passou um enjoo hoje, terça-feira, e me deu enjoo de novo. Eu acabei de acordar, tomei um banho, lavei o cabelo. Tava seca no cabelo e me deu um enjoo muito forte, gente. Muito forte mesmo. Eu acho que vou acabar indo no médico hoje. Eu ia ontem, porém eu dormi. Então hoje à noite, né, que é mais vazio, assim, eu tô pensando... sinceramente, no médico, porque tá muito foda, gente. Eu não tô aguentando de tanto enjoo que eu tô sentindo.